Olá! O desenho é o ponto de partida para uma exposição multimídia no Instituto de Artes da UFRGS. Teresa Poester e três de seus alunos trabalham há mais de um ano na pesquisa Desenho, Gesto e Pensamento. Os primeiros resultados estão reunidos em uma exposição que inclui outros grupos de artistas e convidados. Nós sempre quisemos dialogar com pessoas de fora do Instituto de Artes. Não só artistas e professores do Instituto, mas pessoas fora desse meio acadêmico. A gente queria um meio, uma troca realmente, né? E isso também aqui na Pinacoteca, a gente sempre gostou de fazer exposições nesse sentido, mesmo na época que eu trabalhei na coordenação junto com a Eni Chu aqui na Pinacoteca, sempre foi essa ideia de dialogar com gente, assim, artistas de fora do Instituto. Né? A ideia dessa exposição, desse trabalho, me deu vontade de participar. E aí eu topei na hora, lógico, sim. E estou fazendo, que é um... que esses desenhos eu não planejo, é um desenho mesmo. Para que ele seja um desenho, eu tenho que chegar no espaço, sabendo o mínimo dele, e ver o que, que vai acontecer, né? Para não ser uma representação do desenho, mas que possa ser realmente um raciocínio na hora. E eu tinha pensado em fazer um desenho que a presença das linhas seria muito maior. Mas, provavelmente, pela presença de muitas linhas na exposição, que é o que eu gostei muito na exposição, dos modos diferentes de tratar a questão da linha e do plano, aí a minha decisão foi natural, de trabalhar mais com mancha, com uma área fechada. Então, boa parte do desenho está sendo em área fechada e alguns momentos é que vai ser uma linha mais aberta, né, sozinha. Trabalho mostra já o resultado da pesquisa, é o que a gente vai meio que ver agora, assim. Tem gente que entra aqui e diz assim, ah, tem uma coisa, uma batida meio mais abstrata. Eu não acho, eu acho que tem trabalhos mais figurativos também. Vamos ver, agora, é isso que a gente está querendo ver. A gente só consegue avaliar um trabalho depois que a gente mostra. Enquanto a gente não mostrou um trabalho, isso ainda não é um trabalho de arte, no meu entendimento. Um dos pesquisadores é Alexandre Copês, que produziu livros de artista e fotografias. Essa é uma das questões mais importantes desse grupo, assim, é colocar outras ferramentas, seja o vídeo e a foto, com essa ideia de se pensar o desenho, né? E eu sempre tive uma relação muito forte com a foto e com o vídeo, com os livros de artista e com outras mídias também. Eu acho que essas fotos, elas falam disso, assim, elas têm muito essa ideia de enxergar o desenho em outros campos, em outras instâncias, né, que não só sobre uma folha ou sobre tela, ou, enfim, acho que é muito mais a ideia de desenho nessa foto, né. Para Kelvin Kolbik, a escrita também está presente no desenho. Em seus murais, a arte de rua dialoga com temas profundos. A aparência visual do trabalho me importa e muito, né? E para os espectadores também, mas como eu trabalho com a escrita, eu tenho que desenvolver alguma pesquisa para trabalhar. Não sai. Às vezes eu posso sair escrevendo, mas eu tenho um tema, assim, né? Então, eu acho que sempre tem essa curiosidade do trabalho de saber o que realmente está escrito, e sempre tem alguma coisa que eu estou dizendo, entendeu? Como proposta de investigação, o grupo produziu obras coletivas. O trabalho foi registrado em vídeo por Caju Galon e também se tornou parte da mostra. Eu acabei registrando também a confecção, o procedimento, em cima de todos os nossos painéis coletivos, em cima até da montagem da exposição. Eu acabo registrando
pouco de tudo, seja com fotografia, com vídeo, para depois montar ou não montar, enfim, para a gente fazer algum tipo um documentário. Uma das propostas do grupo era discutir estratégias de ataque ao suporte, assim, como que é isso, assim. Ah, por onde que a gente começa? Pela esquerda, pela direita, com riscos rápidos, fortes, escurece de um lado, equilibra do outro, abre um branco. Então, na verdade, isso aqui, os dois painéis, é o resultado de um enfrentamento a oito mãos. E uma montagem pernambucana de Viúva, porém honesta, peça de Nelson Rodrigues, vem para Porto Alegre em cena, com apresentações hoje, amanhã e sexta. E nós recebemos aqui no estúdio os atores Jordano Castro e Erivaldo Oliveira. Tudo bem? Que legal receber vocês aqui. Um pouquinho de frio. Um pouquinho. Só para você, para a gente é bastante. Então, mas não é a primeira vez de vocês, do grupo, aqui no Porto Alegre em cena, não é? Não. A gente já esteve aqui no Porto Alegre em cena em 2009. Apresentando o espetáculo Ato. Foi um espetáculo que a gente participou lá em Recife e ganhou o prêmio de melhor espetáculo da cidade no ano. E aí logo depois a gente veio para cá, para Porto Alegre, apresentar aqui. Foi ótimo, foi fantástico. E agora com essa montagem de Viúva, porém honesta, do Nelson Rodrigues, como é que foi então esse mergulho no universo do Nelson Rodrigues? O Nelson, ele surgiu o ano passado, não, a princípio não foi uma escolha do grupo, assim, vamos montar um Nelson, né? Mas aí a gente abriu o edital da Funarte, o centenário do Nelson Rodrigues, e aí onde todas as peças que ele escreveu iam ser montadas no período, iam ser estreadas lá no Rio de Janeiro, em agosto do Nelson, que era um festival. E aí a gente, vendo o texto Viva para o Neste, aí ele trabalha com coisas que o grupo também já trabalhava, em questão de construção e desconstrução, e ele faz isso com a palavra também no Viúva. E aí a gente escreveu e aprovou, e aí foi quando a gente começou a trabalhar com ele, com o Viúva para o Neste, do Nelson Rodrigues. E o Viúva, ele, para a gente, ele começou a encaixar muito com uma pegada que nosso trabalho estava se desenvolvendo, né? Ele é uma comédia, mas que o Nelson chamava como uma farsa irresponsável. E é uma das características do grupo, assim, levar isso para essa farsa e brincar um pouco com isso. Então, a gente vai a fundo nisso que o Nelson propõe. Ele vai e volta, assim, ele tem umas brincadeiras de desconstrução muito legais, que ele vai e volta no tempo e ele fala isso quanto diálogo ainda, assim, agora eu vou apagar a luz e daqui, quando eu acender, nós estaremos no dia seguinte, assim, isso é a palavra do Nelson dito, assim. Então, ele mesmo já vai construindo isso quanto dramaturgia e isso nos interessa muito, quanto criação mesmo, assim. O Viúva, ele é o sexto trabalho da gente, né? Que aí a gente... Vem, isso de construir e desconstruir essa cena e mostrar tempo isso. Tem o grupo? É o grupo que se chama Magilute. O grupo Magilute, a gente tem 9 anos já, está completando agora 9 anos de grupo. E aí, como o Erivaldo falou, esse é o nosso sétimo trabalho, mas a gente tem 6 ainda em repertório. Vocês prosseguem com todos os repertórios. A gente continua com todos os repertórios. Isso é uma loucura, porque tem dia que a gente está fazendo um, aí na outra semana já está viajando para fazer outro. A gente fez, agora, o mês passado, a gente estava em Recife, passou um mês lá, e a gente fez um projeto que era o Pague Quanto Puder. E nesse projeto a gente fez 3 trabalhos que também estão no repertório, que é um Torto, que é um solo do Jorda, o Canto do Gregório e o Aquilo Que Meu Olhar Guardou Para Você. Então, assim, são trabalhos que a gente faz essa semana e semana que vem a gente faz o outro. A gente está aqui em Porto Alegre, a gente está apresentando até sexta-feira aqui, mas a gente volta para Recife, segunda-feira a gente está viajando para São Paulo com outro espetáculo da gente, que é um de rua. Então, graças a Deus, a gente está com uma agenda bem preenchida esse ano todo e tem viajado bastante, mas está com todos os espetáculos. E no caso de Viúva, vocês podiam comentar, para quem não conhece o texto, um pouquinho do que é, então, a sinopse da peça. Viúva, porém honesta, conta a história de uma viúva, que o pai dela é o dono de um jornal, um dono de jornal influente na sociedade, e aí ele convida uma série de especialistas, um psicanalista, uma madame, uma cocote, uma antiga vedete,
um otorrino para assim sanar um problema que está acontecendo com a filha dele, que acabou de ficar viúva. E ela disse que não senta mais. E ela não senta mais. Por ser tão honesta, ela não vai sentar mais. Nessa confusão, acaba entrando também o diabo, que chega nessa reunião, e eles tentam resolver esse problema dessa viúva, fazer com que ela sente, que ela continue... E tem umas frases maravilhosas assim, que ela faz, para mim, marido bom é marido morto. Assim, tem umas frases bem venenosas. Então, a loucura do pai desse JB é fazer com que essa filha pare de ser honesta e sente e continue a vida normal, assim. E aí, para isso, ele chama todos os especialistas, que é mais, na verdade, o que o Neo sempre faz, de colocar a família quanto espelho da sociedade. O Viúva por Honesta é um texto do Nelson Rodrigues que ele escreveu meio em resposta a críticas que ele tinha recebido pouco antes de um espetáculo. E ele escreve o texto e monta em 3 meses. Esse é o tempo que o texto foi escrito e foi montado, Viúva por Honesta. Então, ele é um texto que ele é recheado de críticas a essa sociedade que criticava o trabalho dele. E aí ele vai escancarando essas críticas a todos, assim, ao modelo de família, ao modelo de sociedade, às relações de poder, ao próprio teatro, ao próprio fazer teatral. E aí ele critica os críticos de teatro também. Então, é uma série de críticas que vai... O crítico colocou, ferrou muito, falou muito mal do trabalho último, que foi o Perdoa por Me Traíres. E aí ele ficou encapetado, né? Eu preciso responder isso, eu preciso ter uma resposta para essas críticas que a galera está dando para esse trabalho. Aí, em 2, 3 meses, ele monta e ele escreve e ele monta esse trabalho. Tanto que algumas pessoas dizem que é o texto mais... fraco dele, assim. Dizem que é o texto que, para ele, que não tem uma repercussão dele muito forte enquanto dramaturgo. No entanto, é um texto que aponta para ele várias... um estilo dramatúrgico diferente que ele vai pegando a partir daí, sabe? Essa brincadeira que ele faz com o tempo dentro da dramaturgia, do ir e vir dentro do tempo... essa brincadeira com o jogo com os personagens, assim, um jogo muito grande, e desconstrução e construção desses personagens. Aí isso pra gente foi o que fisgou muito, assim, a gente, o elenco, em cena, nós somos cinco homens, que aí revezam todos, esses são 14 personagens da peça inteira. Assim. Que legal. Jordana e Ivaldo, muito obrigado pela participação de vocês aqui. Infelizmente, a gente está com um tempo curto, o tempo de televisão é sempre assim, a gente é obrigado a cortar o bate-papo no melhor momento. Mas, então, só para lembrar que o espetáculo pode ser visto hoje, amanhã e sexta, 7:30 PM, lá no Teatro Bruno Kiefer, da Casa de Cultura Mari Quintana, na Rua dos Andradas, 736. Valeu. Muito obrigado. Obrigado. Espero que todo mundo esteja lá. Espero você lá e todo mundo. Bem, vamos conferir agora as dicas da Agenda Cultural. Catherine Hepburn, uma das maiores atrizes de Hollywood, ela tinha uma mania muito interessante quando fazia teatro. Ela mandava construir um túnel de papelão. Hoje e amanhã, o espetáculo Coração Rendezvous pode ser visto na Sala Álvaro Moreira, às 18h. A obra traz textos de Fernando Pessoa para o palco, ao mesmo tempo em que canções de Billie Holiday e marchinhas de carnaval também são interpretadas pelo ator Zé Adão Barbosa. Amanhã, às 21h, os Meninos Cantores de Viena se apresentam em Porto Alegre. O coral austríaco, uma das maiores tradições da história da música, traz um repertório misto, que vai de Mozart a Michael Jackson. A cantora Andréa Cavalheiro se apresenta amanhã no bar Parafernália. Depois de passar uma temporada no Rio de Janeiro para preparar seu primeiro álbum solo,
Andréa volta à capital com sambas e clássicos da MPB. Nada é pior que viver sem coração. Quando me apaixonei por ti. O Estação Cultura faz um breve intervalo e no próximo bloco tem um comentário musical de Paulo Moreira e também uma entrevista com o violonista Thiago Colombo. É um instante só. E eu converso agora com o jornalista Paulo Moreira, da Rádio FM Cultura. Hoje, Paulo, para falar de festivais de jazz e música instrumental que ocorrem na região metropolitana aqui de Porto Alegre. Exatamente, Newton. A gente está preparando para daqui a um mês a terceira edição do Porto Alegre Instrumental, um festival de música instrumental que é realizado pela Coordenação de Música da Prefeitura. Tem curadoria deste humilde servo que vos fala aqui, né? E a gente vai fazer 18, 19 e 20 de outubro no Teatro Renascença, a partir das 8 da noite, 3 apresentações por dia de música instrumental das mais variadas tendências e o melhor de tudo, Newton, de graça. Que legal. A gente vai começar no dia 18, vou pegar minha colinha aqui, ó. Dia 18 com o jazz elétrico do grupo Quarto Sensorial, o violão regional do Thiago Antunes, que é um menino aqui de Eldorado Sul, e vamos terminar a primeira noite com o Samuca do Acordeon. No sábado, dia 19, nós vamos ter outro grande violonista, Toneco da Costa, ao lado do seu filho, do Thiago. O trabalho da pianista Beth Krieger, a gente está acostumado a ver a Beth Krieger tocando com o seu esposo, o Luizinho Santos, pois dessa vez a Beth vai mostrar suas composições e o Luizinho vai ser coadjuvante. Olha, que bacana. E vamos terminar a primeira noite com o Cláudio Sander. E essa mistura que o Cláudio faz de jazz, de música latina, de música brasileira. E na terceira noite, no domingo, dia 20 de outubro, o jazz elétrico do quarteto do guitarrista Antônio Flores, mais um exemplo de filho de músico nativista que se encaminha para o jazz. O Paulinho Fagundes é filho do Bagre e toca jazz. E o Antônio Flores é filho do Dorotel Fagundes e também toca jazz. Nós vamos ter a segunda apresentação da noite de domingo, o chorinho do bandolinista Elias Barbosa, regional Ponto a Ponto. E, para fechar, Newton, a apresentação do nosso homenageado deste ano. Primeiro ano foi Geraldo Flack. Ano passado, Renato Borghetti. Esse ano, nós vamos homenagear um cara que é conhecido como percussionista, mas é um grande instrumentista e um cara que está há 50 anos fazendo música aqui em Porto Alegre. Aí tá ele, ó. Esse é o nosso homenageado, Fernando Duó, que é conhecido percussionista aí de apitinho e tal, mas o Fernando toca todos os instrumentos, toca guitarra, toca vibrafone, toca baixo, toca bateria, e ele provavelmente vai fazer esse trabalho de percussão. A gente não sabe se vai ser com o Giovanni Berti, essa turma aí, mas ele está armando um trabalho bem legal para encerrar o nosso terceiro Porto Alegre Instrumental. O homenageado desse ano, essa figura maravilhosa chamada Fernando Duó. Literalmente mais de 50 anos de estrada. Mais de 50 anos de carreira. Além disso, Newton, nós vamos ter em novembro a terceira edição do Canoas Jazz Festival. Já está confirmada a presença do Filho do Homem. Sabe quem é o filho do homem, Newton? Ele? O homem é o John Coltrane, né? Uma das maiores lendas do jazz. O filho do homem, Ravi Coltrane, também saxofonista, está confirmado para encerrar o terceiro Canoas Jazz Festival. E uma novidade, aqui em Porto Alegre, no Barra Shopping, em breve eu vou dar a lista completa para vocês, nós vamos ter o primeiro Porto Alegre Jazz Festival. Tem curadoria do meu amigo Carlos Badia, grande violonista da cidade. Eu vou estar lá apresentando o festival e em breve a gente fala para vocês o que vai acontecer nesse primeiro Porto Alegre Jazz Festival. Então chega de reclamar, né? Isso aí, Paulo. Chega de reclamar. Quer mais sessão jazz? Segunda a sexta, 8 horas da noite, na Rádio FM Cultura 107,7. Obrigado, Paulo Moreira. Até quarta-feira que vem.
e o violonista gaúcho Thiago Colombo apresentou na noite de ontem um recital que teve como tema os 40 anos do golpe militar no Chile. Thiago Colombo começou a noite tocando uma música própria, composta a partir de referências que tem estudado na pesquisa sobre violão e mestiçagem na América Latina. O recital apresentado na Universidade Federal de Ciências da Saúde é o primeiro de uma série e teve como tema o Chile, em memória aos 40 anos do golpe militar naquele país. Essa série ela é uma série artístico-acadêmica, né? Eu sou professor lá da Universidade Federal de Pelotas e estou atualmente fazendo doutorado na Universidade Federal da Bahia, atualmente há 4 meses, por isso é o primeiro dessa série. E é uma série que tem que equilibrar essa, né? Ela vai virar uma tese e, ao mesmo tempo, ela vai virar essa bagagem de produções artísticas, né? De vários recitais, enfim, talvez CD, DVD... sabe-se lá, né? Mas, então é isso, cada momento dessa pesquisa vai aparecer de uma forma, né? Eu não, isso, pelo menos pelos próximos 4 anos, eu vou estar me dedicando a isso. É um material gigantesco, né? É um espaço territorial enorme e que tem uma cultura violonística, ou melhor, várias culturas violonísticas muito importantes. O violão é um instrumento central na música de todos os países do continente, da América luso-hispânica, enfim. O repertório contemplou, além de compositores chilenos, artistas argentinos como Juan Falú, Lucy Anel e Atahualpa Yupanqui. Entre milongas e malambos, o uruguaio Abel Carlevaro também entrou no programa. Muito simples o conceito, né? A ideia é uma viagem musical, uma viagem virtual que cruza aí uma extensão enorme de terra que vai do Oceano Atlântico até o Pacífico, passando então por toda a Pampa, né? Essa Pampa que cobre mais de 60% do estado do Rio Grande do Sul, uma grande parte da Argentina e todo o Uruguai, né? Então eu saio nessa direção, passo então por esse mundo platino mesmo, do Rio da Prata, da relação Uruguai-Argentina, passo pela parte mesopotâmica argentina, a parte dos rios, né? Até aí sim entrar na pampa profunda, digamos, né? Essa pampa mítica, e conquistar o final, então, o norte da Argentina, essa região da pré-cordilheira, e finalmente o Chile, chegar no Chile, então. Este concerto estreou em Pelotas e será apresentado em 3 cidades paulistas no final deste mês. Depois, o violonista seguirá pesquisando novos repertórios sob a ótica da mestiçagem. A gente pode compreender que toda música é híbrida, né? Não existe nenhum gênero puro. Mas, no caso da América Latina, isso é mais evidente, talvez, e até a gente tem, talvez, uma forma mais clara de mapear essas hibridações, enfim, por ter uma história registrada desde o encontro, né, por assim dizer. E hoje, claro, hoje isso é muito mais latente numa época de mundo globalizado, enfim, são muitas as interferências, são muitas as noções de pertencimento identitário a um lugar, a outro, né? Isso fez parte também da minha trajetória desde quando eu comecei a tocar. Eu sempre tive um trânsito muito grande com os países de fronteira aqui do Uruguai e Argentina, né? Mais diretamente. E hoje, morando em Salvador, eu estou tendo essa referência externa justamente de um lugar que não é fronteiriço com nada, né? Um lugar que é distante de qualquer outra região, então que desenvolveu outras formas de hibridação, uma identidade também muito ligada aos países que estão do outro lado do Oceano Atlântico, né? A África e a Europa, principalmente. Thank you.
cada vez mais existe, acredito, um pensamento mais regional e um pouco desapegado dessa noção de nação mais ufanista e tal, que tem a ver justamente com esse período longo, militaresco, né, da nossa história, que a gente tem em comum, na verdade, todos os países da América Latina. Então, eu acho que é um momento propício para essa quebra de fronteiras, justamente. Ou não é uma quebra, não é uma derrubada, mas é uma relação diferente com a noção de fronteira, com a noção de território, né? E encerramos o Estação Cultura de hoje com Adriana Defente, que faz show hoje e amanhã no Café Fonfon com Michel Dorfman. A gente se vê na próxima edição. Tchau e até mais. Se às vezes uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença, prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho. Há seres que se surpreendem com o espontâneo. Se às vezes uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença, prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho. Há seres que se surpreendem com o espontâneo. Mas saiba, meu senhor, senhora, que fiquei assim por desfrutar da liberdade de viver pra mim, só depois pra você. E se meu jeito me incomoda, digo e repito toda hora: adoro ser essa pessoa que você detesta. Então para de meter o bedelho onde não te interessa. Eu não tenho.